Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Tô iniciando, gente, mais um vídeo pro nosso canal e espero que vocês gostem. Gente, já fiz meu cafezinho, vocês viram aí, né? Um cafezinho bem fresquinho, no capricho. Tem já aqui, gente, eu vou virar a câmera para vocês verem aqui uma loucinha para lavar. Ontem à noite fiz uma sopa também, né? Pra gente jantar, porque tava um frio, gente, um frio. Aí fiz uma sopinha. Tô aqui tomando meu cafezinho. Aí ontem à noite fiz uma sopinha, sobrou um pouco, né, para poder almoçar hoje, né, gente? Porque continua frio, tá sol, mas continua frio. Então vou virar a câmera para vocês verem como é que tá as coisas por aqui. Gente, se você é novo por aqui, não se esquece de ativar o sininho para você não perder nenhum dos nossos vídeos. Então vamos embora lá. Então, gente, ó, começando por aqui. Tem essa loucinha aqui, ó. Isso daqui é da sopinha, né? Junto, os pratos da sopa. Aí, mesmo fazendo sopa, eu tive que fazer janta, né, gente? Porque meu marido leva almoço. Aí, fiz feijão. Fiz arroz fresquinho para ele poder levar na marmita. E assei o frango na fritadeira elétrica, né? Pra ficar mais fácil. E aqui, gente, ó, a sopinha. Olhando daí tá feia, né, gente? Mas não tá feia, não. É porque tá fria e tá uma delícia, gente. Muito gostoso. Na hora do almoço, eu vou ferver ela pra poder estar almoçando com vocês. Vou mostrar pra vocês também como é que está o tempinho hoje. Então, gente, olha o solzinho. Mas tem uns lados que tá bem nublado, né, ó? Pra lá tá nublado, ó. Pra cá também tá nublado. Aí aqui tá um solzinho ali, gente, entre nuvens, né? Pra cá já tá azul. Será que vai chover? Creio que não, né? Eu tô aqui tomando meu cafezinho. Vamos começar mais um dia, né, gente? Com a permissão de Deus, né? Vamos agradecer a Deus por ele poder ter nos proporcionado, né, mais um dia de vida, né, gente, pra gente poder acordar, né, e presenciar esse dia maravilhoso. Então vamos embora lá, pessoal. Gente, parece que deu uma chuvinha na madrugada, né? Olha a estrada como tá molhada. Não sei se dá pra vocês verem. Tô aqui do muro, ó. No muro, eu subi nesse banco aqui pra poder mostrar a vocês. Olha a rua como tá toda molhada. Gente, se choveu a madrugada, eu não vi, não. Tava dormindo mesmo. Apaguei pelo jeito, né? Porque não vi chuva nenhuma, gente. Mas a rua tá toda molhada. Toda mesmo. Vendo um caminhão ali. Gente, se choveu, eu não vi. Ah, gente, a roupinha aqui na corda já, ó. Como sempre, né? A roupa do trabalho. A roupa do trabalho do marido tá aqui, ó. E é isso aí, ó. Lavei as toalhas de banho, tudo. Gente! Gente do céu, olha quantas roupas eu tenho pra dobrar. Tem essas roupas aqui pra dobrar e tem roupa lá na corda também, né? Que não secou ainda. Mas depois do almoço eu dobro. Agora vou lá lavar aquela loucinha. Olha o que me espera aí, gente, ó. Lavar essa loucinha aqui. Tá frio, né? Botar amoniaca gelada, mas temos que lavar, né, gente? Deixa eu lavar logo. Gente, olha, eu ia lavar a louça, mas não lavei ainda. Resolvi aprontar por aqui, ó. Aprontar pela cozinha, né? Ó, peguei uma mesinha, coloquei aqui, né? E vou colocar o micro-ondas em cima. Aí nos comentários vocês vão me falar se ficou bom ou não. Porque o micro-ondas não tem como colocar aqui, gente. Porque o armário tá ruim, tá caindo. Então, se eu colocar o micro-ondas aqui, o meu armário vai cair e vai quebrar meu micro-ondas, né? Então, deixa eu terminar por aqui para poder mostrar a vocês.
Então, gente, olha aí como ficou, ó. A mesa ficou. O que que você quer? Pega logo. A mesa ficou assim, ó. Só com a prantinha aí em cima mesmo, né? E botei o micro-ondas ali. Minhas xícaras. Aí ficou assim, ó. Aí, o que vocês me dizem? Ficou bom? Não ficou? Olha aí como é que ficou, ó. Eu gostei, gente. Eu gostei porque é a única solução para poder tirar o micro-ondas de cima da mesa, né? Para a mesa ficar assim, ó, livre. A única solução foi colocar o micro-ondas ali em cima dessa mesinha ali. Aí ficou desse jeito aí, ó. Espero que vocês tenham gostado, né? Então, gente, ó, já lavei a louça todinha. Vou deixar a louça aqui, ó, para escorrer. Quando tiver seca, eu guardo. Limpei o fogão também. Já tá tudo tampadinho aqui. Aí, gente, eu vou fazer o seguinte: na hora que eu for almoçar, eu volto com vocês comigo almoçando, tá bom? Tá. Então, gente, já terminei de arrumar a casa todinha, né? A cozinha ficou assim, ó. Eu gostei bastante porque eu tirei o micro-ondas de cima da mesa, né? Eu coloquei aquela mesinha lá porque ali no balcão não dá para colocar, porque se colocar vai cair. Então tá tudo limpinho por aqui. Agora eu tô aqui esquentando a sopinha para poder almoçar. E pensa na gostosura que tá essa sopa, gente. Tá muito bom.
Então, gente, ó, já terminamos de almoçar e Vitor tá aqui lavando os pratinhos, né? Só tem dois pratinhos mesmo, o meu e o dele, vou deixar ele lavando aí. Tá tudo certo por aqui. Então, gente, vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né, gente? Até o próximo vídeo. Vou mostrar pra vocês como é que tá o tempinho. Não choveu, né? Não choveu, quer dizer, tava sol bem, como eu mostrei vocês no começo do vídeo, né? Tava um sol, agora o tempo tá bem fechado. Deixa eu ver a câmera. Olha aí, gente, ó, o tempo tá bem fechadinho, provavelmente vai chover, né? Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Que Deus abençoe todos vocês. Até o próximo vídeo.